E os sonhos rasgados na minha saída. Mas aí, ferido, sufocando o meu gemido, fui o alvo perfeito, muitas vezes no peito atingido. Animal, arisco, domesticado. Hoje no primeiro. O bando dos Maria Preta é surpreendido ao chegar à Casa Forte. Quase todos morrem. E Tonho é feito prisioneiro, o que aumenta o seu ódio por Maria Moura. Mas alguém trai Moura e solta Tonho, que sem piedade mata Rubina e prepara-se para fazer o mesmo com Maria Moura. Domingo, não perca, inspirado no romance homónimo de Raquel de Queiroz, Memorial de Maria Moura. Colacau patrocina Memorial Maria Moura. Já pensou ter um tacho de 100 contos por mês durante os próximos 10 anos? Com Arroz Cigala é fácil. Veja no verso das embalagens como concorrer. Ganhe 100 contos por mês durante 10 anos, 5 anos ou 1 ano e ainda pode ganhar 40 micro-ondas por mês. Grande concurso Arroz Cigala. Concorra já e fique tranquila. O tacho está garantido. Sonho meu, sonho meu. Oh,
One, two, three, hit it! Tu no sabes nadar, yo! KJP, no sabes nadar, yo! Bad nigga, no sabes nadar, yo! Max, no sabes nadar, hey! Tu no sabes nadar, yo! KJP, no sabes nadar, yo! Bad nigga, no sabes nadar, yo! Max, no sabes nadar, hey! No viado, conto de encontro cheio. Frederico. Rodolfo. Bernardo, seu pardo, o que estás a fazer aqui? Beijar um rapaz que fuma é como lamber um cinzeiro. Não fume e proteja a saúde da sua vida amorosa. Dores e febre, experimente este novo medicamento, Panadol. Panadol é paracetamol. Panadol e Panadol infantil, eficaz e não ataca o estômago. Agora que o Natal está a chegar, poderíamos desejar-lhe boas festas de muitas e diferentes formas. Mas escolhemos a que nos é mais familiar e, por isso mesmo, mais autêntica. Super Bock, sabor autêntico. Venha jogar futebol connosco. Remate você neste passatempo da SIC. No jogo Montpellier-Marselha, Bozic remata. Como é que o lance vai acabar? A. Remata ao poste direito. B. Remata à direita para fora. Ou C. Remata à esquerda e faz golo. Telefone para o 0670-133-555 e escolha a hipótese correta. Habilite-se a ganhar diariamente fabulosos prémios Cássio. Ele lê os seus comandos e dá-lhe total controle no seu pulso. O Cássio que lê controles remotos. Cássio. Tecnologia no pulso. Sintonize a sua rádio. Ouça o que vai ver na SIC. Experimente. Sem medo. Prove o verdadeiro sabor da aventura. E deleite-se com o regresso de Indiana Jones. 100% ação. 100% Steven Spielberg. Indiana Jones e o Templo Perdido. Segunda-feira, em Noite de Estreia. Toyota Corolla com ar-condicionado patrocina Noite de Estreia. Yeah, Kobolowski Tires. Hi, it's me. Block, can't you ever take a hint? Shanice, it's not about me. I got a problem at the house. I need somebody to watch the kids. No, I'll tell you what you need. Your horse fixer's in town, and you need to get to the track. I ran into Raj. See, he told me all about it. The idiot had the nerve to ask me for a loan. What's the matter? You can't take children with you when you're going to cheat on a horse race? Ah, you got some religion out there in the burbs? I came close. I had him in the car. Estou arrependido de os dar. São tão inspiradores. Mas o que é que eu hei de fazer? Mas esta não é uma altura para sermos egoístas. Dá-lhe! Pimba! Chega-lhe! Isso mesmo! Estes filmes são tão envolventes. Agora que o Pai Natal me deu uma coleção completa, já sei porque é que devem ser proibidos. Pimba! Dá-lhe! Morde-lhe a orelha! Vai com o pé! Vai com o pé!
BPA apresenta Madre Deus, Banco Português do Atlântico, um rumo, um futuro. Natal não vão faltar presentes na SIC, mas há um muito especial. O Bravo Bravíssimo vai ser a segunda eliminatória com 10 números fantásticos. Um verdadeiro festival de pequenos, grandes talentos. Não faltem, no embrulho há todas as razões para dizer Bravo Bravíssimo. Não perca, amanhã à tarde, a segunda eliminatória de Bravo Bravíssimo. Here, take the old blooming basket for sixpence. Boas maneiras. Era só o que faltava. Ha, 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 ha. Mas um certo professor fez dela uma lady na fala. How do you do? E uma lady na dança. Para o seu dia de Natal, um dos mais famosos musicais de todos os tempos. Veja amanhã, My Fair Lady. Explosões na tua pele. Grundig Hi-Fi Mini. Para grandes ocasiões, grandes vinhos. Porta da Revessa. A exigência de quem sabe o que escolhe. Boas festas e bons vinhos. Se na sua profissão todos os segundos contam, porquê é que demora tanto tempo para aumentar o seu poder de comunicação? Com os novos planos personalizados TMN, por meia dúzia de testões, pode falar para milhões de pessoas. Vai ver que nas suas mãos um telemóvel TMN vale ouro. TMN. Dê ouvidos a quem sabe. Aumente o seu poder de comunicação. Ligue 0500 67 60. Agora que o Natal está a chegar, poderíamos desejar-lhe boas festas de muitas e diferentes formas. Mas escolhemos a que nos é mais familiar e, por isso mesmo, mais autêntica. Super Bock. Sabor autêntico. Mais de 10 mil vantagens. Não olhes para trás. Cartão Jovem. Exclusivamente para adultos. Dos 12 aos 26 anos. Tradition says a whiskey should be Scotch. Tradition? What tradition? Bushmills. The Irish whiskey. Since 1608, a long time before tradition. A Gillette apresenta a nova revolução no barbear. Os microtensores, que só existem na nova Gillette Sensor XL. Com lâminas gêmeas montadas sobre molas que se ajustam aos contornos do seu rosto. A nova Sensor XL é a única com microtensores macios e flexíveis que esticam suavemente a sua pele e fazem erguer os pelos para o barbear mais perfeito e confortável de sempre. Experimente já a nova Gillette Sensor XL. Passport. Estilo próprio. Passport Scotch, estilo próprio. Olá, estamos todas à tua espera no 1244 12 0670 para todo o país.
12-44-12. Vamos fazer uma festa a dois. 12-44-12. At Jack Daniel's Distillery, pitching barrel bungs is something we do when we're waiting for our whiskey to age. You see, it takes a lot of years for a batch of Jack Daniel's to get ready. Just a sip, and you'll be glad we've got such a nice way of passing the time. Just warming up. Jack Daniel's, o whisky do Tennessee. Há uma palavra que honra a amizade. Vinho do Porto. Palavra de honra. Não perca amanhã o Whitney Houston em concerto. BPA apresenta Madre Deus, Banco Português do Atlântico, um rumo, um futuro.